neste momento estamos na Praça da República de Elvas. Tenho o prazer de estar a falar com o mestre da Banda 14 de Janeiro. Mais um dia de festa, o que espera deste dia? Este dia é um dia muito importante para a Banda 14 de Janeiro, uma vez estamos na festa da nossa cidade e nós gostamos de apresentar a banda da melhor maneira. Esperamos que corra bem, que os elementos que estejam à altura daquilo que se pede, não é? Eu penso que sim, que eles vão estar. E pronto, e que corra tudo bem para todos e que passemos um dia agradável com o pessoal todo. Muito obrigada, Sr. Alexandre Ventura. Tivemos o prazer de estar a falar com o mestre da Banda 14 de Janeiro. Neste momento vamos falar de uma música da Banda 14 de Janeiro. O que achas deste dia? É muito especial, é para comemorar e pronto, é só festa. E o que é que achas da Banda 14 de Janeiro, visto que tocas na banda? Isto é uma segunda família, concretamente é uma segunda família mesmo. E outra perguntinha que eu te queria fazer, quando tocas o hino de Nosso Senhor Jesus da Piedade, o que é que tu sentes? Arrepio toda. Porquê? Porque já são muitos anos a tocar este hino, é muito especial e prontos. Ok, obrigada. Boa tarde, temos o prazer de estar a falar com o mestre da banda de Campo Maior. Sim, senhora. Mais um ano de festas, o que espera deste dia? Espero que seja um dia bem passado para todos que vêm à festa, especialmente para os elvenses. E como é que a sua banda reage a estas festas? É assim, a banda de Campo Maior é com imenso prazer que gosta de vir a fazer o São Mateus todos os anos. Ok, muito obrigada. Boa tarde, temos aqui um amigo da banda de Campo Maior. O que achas deste dia? Um pouquinho numerado. Está assim um dia engraçado, o sol está a se dar bem, sempre. E é mais um São Mateus.
Olá, temos o prazer de estar a falar com outra música da banda 14 de Janeiro. O que achas da banda 14 de Janeiro? Acho que a missa para os rapazes que começam agora o ano que vem e porque é muito gira, conhece pessoas novas, sabem, e é sempre interessante aprender algo novo. E o que achas deste dia? Afinal de contas, hoje começa as festas do nosso mês de Natividade. O que achas respeito sobre as festas? E este dia? É um dia bonito, não sei como é lugar, né? Mas pelos anos que já cá estou, acho que é bonito, tem que se tomar cuidado no fim de semana. Obrigado. Olá, boa tarde. Temos aqui outro elemento da banda 14 de Janeiro. O que achas da banda 14 de Janeiro? Gosto da banda 14 de Janeiro, já lá há cerca de 8 ou 9 anos. Só que aí ganhamos amigos, e é uma forma de passar tempo, vivemos a procissão, as festas de outra maneira. E o que achas deste dia e o que esperas das festas que tu gostas de fazer? Acho que as pessoas mais velhas é que vivem mais e são ateus. Principalmente a posição atrai muitas pessoas. Os jovens é mais por causa da feira, sair à noite. Mas gosto que são ateus. É o que marca as festas da cidade. Tenho o prazer de estar a falar. Ok, obrigada. Thank you.
tarde. Estamos neste momento com o mestre da banda do Redondo. José Rui do Monte. Mais um ano das festas de São Mateus, o que acha deste dia? Portanto, este dia já começa a ser um hábito para nós, né? Já vimos cá há cerca de 5 anos seguidos fazer estas festas e é com muito agrado e com muita honra que estamos cá mais uma vez a participar na festa de São Mateus. E a sua banda reage bem quando vem cá? Reage. Aliás, eles normalmente reagem sempre às saídas, né? Porque um dos objetivos da Filarmónica é ter saídas, é eles visitarem outras terras, outros sítios e poderem até trocar experiências com outras Filarmónicas, que foi o dia de hoje, que estamos com a Filarmónica de Elvas e com a Filarmónica de Campo Maior. Ok, muito obrigado. Obrigado. Boa tarde, temos aqui uma senhora que hoje faz anos e ela faz parte da banda do Redondo. Como é que é passar o teu dia de aniversário no primeiro dia de São Mateus? Já estou habituada há algum tempo, pelo menos há 3 anos talvez. Já é o terceiro aniversário que comemoro aqui, com os meus amigos da banda, é uma família, sinto-me bem. E o que é que esperas deste dia? É o normal, a festa do São Mateus, por ser o meu dia de anos, acho que é uma festa que me tem marcado sempre, né? E é uma festa feliz, a feira, a diversão, acho que gosto muito daqui estar. E quando vens cá tocar, costumas ir aos bares à noite ou vocês vão logo para o Redondo? Não, nestes dias vamos logo para o Redondo, visto o autocarro parte logo assim, a seguir ao serviço, porque há muitos miúdos novos, a nossa banda é composta mais por rapazinhos novos, a nossa média de idades da banda, na banda está 17 anos, salvo erro, e então vamos sempre a seguir ao serviço, mas depois vimos sempre dar uma voltinha, costumo vir sempre cá, dar uma voltinha. E neste dia vocês cansam-se muito? Cansamos, mas pronto, é o normal. Uma arruada de manhã um bocadinho complicada, devido também ao calor. Mas depois a parte da noite já se faz bem, a procissão é sempre a andar, não há grandes problemas. Ok, obrigada, muitos parabéns. Obrigada, eu. Obrigada. Obrigada. Poderias deixar aqui um apelo? Então posso apelar a todos os jovens, por exemplo, na nossa banda, começam logo desde os 7 anos a aprender música. Portanto, acho que aprender música é uma das coisas melhores que pode existir na nossa vida. Criamos amigos, ficamos mais cultos, mais cultura, e acho que faz bem a qualquer jovem. Obrigada.